no presente, queria falar um minuto. Eu volto bem. Boa tarde a todos. Eu pedi para reunir todos vocês. Dois motivos. O primeiro, o nosso diretor Paulo Pelaito recebeu uma proposta irrecusável aí do Cruzeiro. Vai estar indo junto com Alexandre Matos lá cuidar do futebol do Cruzeiro. E eu queria comunicar a vocês aí em primeira mão e agradecer imensamente aí o Paulo, além de um diretor que me representou muito bem aqui, acabou virando um amigo. E eu fiquei muito feliz de ele nessa fase final profissional dele, tendo uma oportunidade dessa, uma baita condição financeira. Me aposentou então. Hã? Você está quase. Agora você já assinou por alguns anos aí, tá, mas dá para. Mas então era só na frente de vocês fazer esse agradecimento muito especial. Tenho certeza que vocês vão se esforçar muito nesse jogo contra o Palmeiras para a gente dedicar essa vitória para ele. Por essa fase. Eu sei que é uma caminhada difícil, mas vamos oferecer isso como presente para o Paulo e desejar sucesso para ele na parte administrativa, tá bom? Só quero agradecer a todos vocês. Talvez, talvez não. Eu estou passando para uma nova etapa da minha vida graças ao trabalho que vocês aqui me ajudaram a fazer, a comissão técnica, todos os atletas confiaram em mim. Né? Porque vocês merecem, é um grupo que não incomoda, é um grupo profissional e vou estar torcendo por vocês em todos os jogos, vamos estar juntos. Eu tenho certeza que nós vamos conseguir chegar àquele objetivo, que vocês vão ganhar aquele prêmio final lá, colocando o Botafogo na Série A. Né? Quero que Deus ilumine a todos, quero agradecer, não tenho palavras para agradecer, quero agradecer aí o Serginho. O Serginho aí, meu braço direito, esquerdo, meu amigo, e é uma pessoa que trabalha, você sabe o esforço dele. Eu dando um abraço no Serginho aqui, eu dou um abraço em todos vocês. Muito obrigado mesmo. Não esqueço do meu telefone e vocês estão sempre no meu coração todos, viu? Obrigado. Corredor, corredor.